Quando eu estiver acionando, vocês vão ver que tem uma luzinha aqui que pisca. Ela vai ficar acesa contínuo, tá? Quando eu aperto, ela fica acesa o tempo inteiro. Obrigado, meu querido. É o Malbec. Esse é bravo, hein? Se vacilar, ganha uma lambida. Você é louco? Obrigado. É, não, você dá um bicho pra mim? Você dá um bicho pra mim? Eu? Estamos usando o nível 5. Esses comportamentos eu ainda não uso, tá, pessoal? Eu só uso no junto. Junto. Se precisar corrigir o senta dele, eu faço no mecânico. Junto. Ó, ele começou a vir na direção. Junto. Eu não usei. Quando ele começa a me dar o direcionamento do comportamento, eu não uso. Agora eu tô usando, ó. Junto. Malbec. Junto.
deixa ele dar uma cheiradinha pra ver se ele ia fazer um xixi. Passear. Vai passear? Passear. Muito bom, garoto. Muito bom, meu garoto. Sei que é cocô, mas esse aí... Malbec, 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 volta. Tô aqui, mano. Você vai dar da bicicleta? Onde você vai, rapaz? Onde você vai, rapaz? Onde você vai, rapaz? Senta. Junto. Senta. Deita. Garoto, junto. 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 Vai passear. Vai, vai, dia. Vai correr, vai correr, vai correr. Gira. Junto. Sem. Boa! Junto! Você vai! Eu não vou mais não? Oh, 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 oh! Junto! Ó o back! Junto! Isso. Ó, pessoal, aqui eu chamei uma vez, ele ficou olhando para as pessoas, eu chamei duas. Na terceira eu coloquei o estímulo e só tirei quando ele me deu o comportamento. Junto. Junto.
na rua, eu vou ter que subir um pouquinho. No ambiente descontrolado, geralmente a gente precisa de uma intensidade um pouquinho maior. Né, garoto? Né, seu moleque? Né, seu moleque? Vai passear. Onde você vai? Onde você vai? Já quer ir pra casa? De que é? De que é? Você não vai pra casa agora, você não vai agora. É, você não vai agora. Pessoal, com essa obediência tranquila, igual ele tá me dando, não tem por que eu ficar cobrando ele, ficar fazendo um monte de exercícios no treino, tá? O foco aqui hoje é ter um cão focado, um cão que fica perto, um cão que responde quando eu chamo, não vem. E quanto menos eu uso o colar eletrônico, melhor, tá? Aí não, hein? É que ele adora faixa de pedestres, então, senão ele passa correndo para atravessar. Já tá aqui, ó. Então, galera, quando o cachorro tá obedecendo, quando o cachorro tá tranquilo, tá linkado, focado com a gente, eu não fico cobrando nos primeiros passeios aquele passeio coladão, grudado na perna, não. Malbec! Malbec! Junto! Ó, agora eu nem usei. É que aqui, pessoal, a gente tem alguns atrativos para ele. Para lá, na frente onde ele está indo, é a casa. E para o outro lado, de onde eu estava vindo agora, é o parque. Então, nesse espaço aqui, ele fica feliz indo para lá e feliz indo para cá. E aí acaba conflitando um pouquinho. Mas o que eu quero dele hoje é isso aqui, ó. Tranquilidade, caminhada livre. E ele me acompanhando, beleza? Eu vou parar o vídeo aqui que já vai ficar um vídeo gigante, mas eu vou deixar esse vídeo sem cortes para vocês.